Você tem a impressão que está entendendo 100%, passa uma coisa ou outra, e ficar um tempo sem conseguir falar o mesmo nível, talvez, que você consegue perceber a linguagem. Você consegue compreender, mas não consegue falar no mesmo nível. Isso é uma coisa totalmente natural, e isso é de acordo com a quantidade de tempo que você teve de exposição na linguagem, compreendendo essa linguagem. Se você é capaz de compreender, a única coisa que você precisa é focar ainda mais no input, que é a entrada de informação. Isso significa escutar e ler. Muitas pessoas pensam: eu devo praticar as quatro habilidades separadamente. E isso talvez seja uma das maiores, como é que fala, ansiedades que causa no aluno que está começando a estudar. Pensar que é necessário ele ter uma certa quantidade de conversas, ele precisa falar de qualquer maneira, ou ele precisa ir para o outro país. Na verdade, não é necessário ir para o outro país, você pode aprender diretamente aqui, através do próprio YouTube, onde você está assistindo esse vídeo. A única coisa que você precisa é uma quantidade maior de compreensão nessa linguagem. Para nós tentarmos analisar isso daí, vamos imaginar uma criança aqui no Brasil aprendendo português, né, o primeiro idioma. Você deve conhecer, ou deve ter um filho, ou deve conhecer alguém que tem um filho. Aos poucos, essa criança foi crescendo, com 2 ou 3 anos começou a falar as primeiras palavras, dos 6 anos até os 12 anos de idade, aí vai adquirindo mais vocabulário, até atingir aí 10 mil palavras de vocabulário. É uma década, certo? Essa caminhada para aquisição da primeira linguagem. E você só é capaz de falar português no nível que você fala, porque você passou décadas, pelo menos uma década. Eu acredito que pode ter alguém com 13 anos assistindo esse vídeo, isso é razoável, mas a maioria tem pelo menos 20 anos de idade. Então, você aprendeu português durante 20, 30, 40, sei lá quantos anos, né? Na média, 20, 30, 40 anos. Durante todo esse tempo, você compreendeu milhares de frases em português todos os dias. Então, por causa disso, que você é capaz de comunicar em português, no nível que você se comunica. Então, inglês, se para você conseguir realmente ser fluente no inglês, você precisa fazer 1% disso, apenas 1%. Então, você já consegue falar fluentemente com apenas 1% do que você fez em português. 10% você vai falar bem fluente, porque vamos supor que você tem 50 mil horas de exposição na linguagem. Se você tem 10% disso, é 5 mil horas de exposição na linguagem. Com 500 horas, 1%, você já consegue falar inglês, certo? Se comunicar em inglês. Só que não quer dizer que vai ser no mesmo nível que você fala português. 500 horas para 5 mil horas, aí você já fala de uma maneira mais confortável em inglês. E, tipo, você vai ver pessoas que estudam 500 horas e você vai ver a enorme diferença que você tem dentre essas pessoas. De acordo com o tempo que você tem de exposição na linguagem, que você vem estudando diariamente, você vai se comparar com pessoas que estudam muito menos tempo que você e você vai ver o nível que elas estão e vai pensar: nossa, eu consigo me expressar muito melhor do que essas pessoas que estão começando. Se você olhar para frente, aquelas pessoas que moram 10 anos nos Estados Unidos, já são formadas, o próprio americano nativo, se você comparar com o americano nativo, você pensa: eu não falo quase nada. Mas se você comparar com pessoas que estão começando ou que estudaram menos tempo que você, você fala: nossa, eu falo muito bem comparado com essas pessoas. Então, de acordo com a comparação, comparado com o quê, você tem um nível de inglês bom ou pior ou melhor? Com 500 horas é possível você, tipo, se comunicar. 500 horas de estudo, compreendendo através do input, certo? Através de entrada de informação, não pela saída. Então, esse que é a grande intuição que a maioria das pessoas não percebe, né? Que talvez seja errado. Então, na minha experiência, 99% do que eu faço é a entrada de informação. Tive um pouco de interação. Escrita não pratico tanto assim, sou capaz de escrever, sou capaz de falar no idioma, focando muito, muito mais na leitura e na escuta do que, de fato, em aumentar a quantidade do que eu falo. É claro que, através da interação, você, ao entender o que as outras pessoas dizem para você, isso comunicando com elas, sem precisar ser muito complexo, você vai adquirindo, através também da entrada de informação, e não, de fato, através de aumentar o seu output, que é a saída de informação. Na minha experiência, foi 99%, mais de 99%, diria, apenas de entrada de informação e menos de 1% de saída de informação. Mesmo assim, eu consigo me comunicar. Só que, logicamente, se eu olhar para um americano ou uma pessoa que está uma década nos Estados Unidos, eu vou pensar: meu inglês não é bom o suficiente aí, por causa da comparação da quantidade de tempo de alguém que ficou 3, 4, 5 vezes mais tempo adquirindo o inglês do que você. Se você está, tipo, iniciando, você vai olhar para frente para pessoas que ficaram muito mais tempo com exposição na linguagem do que você vai achar que você precisa fazer algo a mais do que você já está fazendo. Só que não é necessário que você faça isso. Apenas foca na compreensão. Agora, se você já está num nível intermediário, nossa, que é basicamente as pessoas que conseguem compreender perto de 100%, mas não falam tão fluentemente quanto o nativo que ela ouve, quanto ela consegue entender. Então, ela percebe essa diferença e faz essa pergunta: porque eu entendo tão bem, mas não falo tão bem assim. Às vezes o pessoal apenas traduz assim:
Ah, eu não consigo falar. Na verdade, ela até consegue falar algumas coisas, mas ela considera que isso não é bom o suficiente. Se você compara com alguém que passou menos tempo que você, que nem sequer consegue entender o inglês direito, você percebe que essa pessoa está muito mais básica do que você e você consegue se expressar melhor do que essa pessoa. Agora, se você está como iniciante, você pode até compreender, por exemplo, da mesma forma que você consegue compreender pessoas falando espanhol, mas não consegue falar. Realmente precisa aqui de uma quantidade de exposição suficiente para você transformar seu português em espanhol, certo? Então, você meio que pega a base do português, que é a compreensão que o português se dá para entender a língua espanhola, só que você precisa realmente memorizar um diferente padrão de espanhol. Eu, por exemplo, não consigo falar espanhol, porque a quantidade de exposição que eu tive no espanhol foi minúscula, né, comparado com o inglês. Então, eu consigo falar inglês, que às vezes o pessoal fala: nossa, você fala inglês, mas espanhol você não fala, que é muito mais fácil, certo? Mas é por causa da quantidade de espanhol que eu tive a exposição, mesmo entendendo espanhol quase tão bem que nem o inglês, certo? Então, mesmo tendo a compreensão dos dois, a quantidade de exposição não foi necessária para eu memorizar os padrões para conseguir falar aqui. Tudo se trata da quantidade de exposição que você teve no idioma. E se você pensa: nossa, eu estou fazendo alguma coisa errado, ou preciso mudar meu método, ou preciso fazer um curso tal, porque esse curso vai resolver o meu problema. Na verdade, não é necessário que você faça isso. A única coisa que você precisa é ter essa base teórica para saber quanto tempo que você precisa de exposição para chegar em certos níveis na linguagem que você adquiriu o idioma. Esse que é o princípio correto que você deve colocar em mente. E não pensar que, nossa, você faz essa pergunta, né? Caramba, eu não consigo falar, eu não, pela quantidade de estudo que eu tenho. Aí você pensa: eu estudei bastante, mas mesmo assim eu não estou tendo resultado. E na verdade, o bastante é relativo demais, certo? Porque na verdade, com a sua linguagem nativa, quanto tempo, ou sua linguagem materna, quanto tempo você demorou adquirindo esse jogo? Você tem 25 anos? Vamos tirar 5 anos. Ah, você tem 20 anos que você aprendeu português. Você não vai falar da mesma forma. Você tem 35 anos, você ficou 30 anos aprendendo português. Então, você não vai falar em 5 anos de estudo. 5 anos você já está falando fluentemente. Geralmente, as pessoas que perguntam esse tipo de coisa têm menos de 1 ano de estudo. Com menos de 1 ano de estudo, você não vai falar da mesma forma que um idioma que você aprendeu por 20 anos. O que acontece se você parar de usar o português e ficar uma década nos Estados Unidos só falando inglês? Você vai esquecer o português. Aí você pensa: nossa, agora eu consigo entender o português, mas eu não consigo falar português, que é a minha língua materna, certo? Se você passar tanto tempo assim sem usar o português. Porque, que pareça, esse tipo de coisa é possível de acontecer e tem vários casos na literatura que apresenta esse problema, né? Se você quiser pesquisar sobre esse assunto, se chama Language Attrition, né? Que seria atrição da linguagem, certo? O desgaste da linguagem, quando você passa muito tempo sem aprender um idioma. Então, por isso que também é dificultoso você se aprofundar em vários idiomas ao mesmo tempo. Poliglotas não se aprofundam em vários idiomas, certo? Ele pode se aprofundar em dois ou três e o restante falar na média, certo? Não numa fluência tão avançada assim. Você pode se acalmar. O que você precisa é intensificar a quantidade de exposição e a qualidade de exposição que você tem no idioma para compreender mais mensagens no idioma. Para isso, conheça o nosso curso pelo link que está aqui abaixo desse vídeo. E também, se quiser tirar dúvidas diretamente comigo, você pode entrar lá no grupo do Telegram e trocar uma ideia. Nem necessariamente você precisa tirar qualquer dúvida. Já estuda idiomas por um tempo, você pode trocar uma ideia lá no grupo. Tem pessoas que também estudam alemão, inglês. E teve outras pessoas, russo, certo? Então, se você quer aprender qualquer idioma, entre lá no grupo do Telegram. E também conheça o nosso curso pelo link que está aqui abaixo desse vídeo, onde você tem um passo a passo certinho, né, de como eu faço para aprender idiomas, mas não necessariamente você precisa fazer igualzinho que eu faço, certo? Você pode fazer de maneiras diferentes. Por isso que a gente tem o grupo lá para discutir outros métodos que pode ser adaptado para sua rotina, certo? Que funciona melhor para você, certo? Então, por esse vídeo é só e nos vemos no próximo vídeo.